O que dificultava era a idade dela, era muito pequena. Inclusive, estava com anemia. Perdeu muito peso, não comia nada. Por exemplo, leite ela vomitava. Aí eles disseram, tá, às 9 ou às 10 da manhã, não lembro, ela vai à aspiração. Dizia leucócitos. Nunca vou esquecer essa palavra. Dizia que os leucócitos estavam muito altos. E o que a médica disse foi que ela tinha câncer no sangue. Ela, por ser tão pequena, era muito difícil que ela aguentasse as quimioterapias, ela só tinha 10 meses. E eu confesso, eu sentia que era algo injusto que estávamos enfrentando. Não só porque éramos frequentadores da Universal, nós servíamos a Deus. Ela tinha 10 meses e a febre era muito alta, ou seja, 40 graus e colocávamos ela no banho. Nós dávamos os remédios, paracetamol, tudo e não baixava. Ou baixava, mas meia hora e outra vez voltava a febre. Depois ela começou a ter muita tosse, mas era muito, muito frequente. Quando ela estava dormindo, essa parte aqui meio que afundava. Então eu disse, ai não. E além disso, não comia. E tudo que ela comia, vomitava. E inclusive perdeu muito peso também. E dissemos, não, isso não é normal. Porque já estava sendo muito difícil de respirar. Quando nós a levamos ao médico porque percebemos que ela tinha esses picos de febre alta, foi nesse momento quando a médica conseguiu estabilizá-la. E na verdade a gente consegue aqui observar nas fotos nas que a cor que ela tinha era uma cor muito pálida, uma cor branca, Olheiras. quase transparente, cheia de olheiras. E ela não estava assim. E foi quando nos disseram que ela tinha pneumonia. Agora, quando esse processo aconteceu, ela foi internada e tudo, depois deram alta para ela, mas depois de um tempo, eu posso dizer que umas semanas, ela começou exatamente com a mesma coisa. Eu conversava com a minha esposa e eu falava, agora temos que colocar em prática o que tanto pregamos. Eu lembro bem que antes de que internassem a Sara no Instituto Nacional de Pediatria, nós fomos desesperados na Universal, batemos na porta, já era de noite, era quase 11 da noite. O pastor abriu naquele dia e eu lembro, ele disse, vocês sabem como tem que agir. Eu lembro que ele segurou a Sara nos braços, foi com ela no altar e nos disse, se Deus está aqui nesse altar e na Universal, então um milagre vai acontecer nessa menina. Nós saímos dali com tanta vida, saímos com tanta fé, com tanta força, e aí nós internamos a nossa filha. Quando começou a urinar sangue, inclusive no hospital, eu lembro que estávamos na parte da urgência e eu mostrei a fralda aos médicos que estavam ali. Olha aqui, minha filha está urinando sangue. Aí depois, por volta das 2 da manhã, ele disse, levem ela para oncologia. E amanhã, quando o doutor chegar, já atende ela. Quando eu vi, por isso tiramos foto, porque foi impactante ler aquilo ali. Remédio, tarja preta. E, além de tudo, algo que aconteceu quando eu fui para oncologia com ela, era tipo 2 da manhã, o hospital totalmente vazio. Olhei ao redor e pensei, caramba, isso é real. Estou na oncologia e vi várias crianças, bebês também. Muitos deles já sem cabelo. E aí eu disse, onde eu vim parar? Eu não conseguia acreditar. Algo que eu nunca esqueço e que eu sempre digo, quando a ciência chega no limite, aí entra o agir de Deus. E eu falava isso nas minhas orações para Deus. Meu Deus, não tem mais jeito. Não conseguimos mais pela força do nosso braço ajudar a nossa filha. E era aquela impotência de não poder fazer nada. Ver a sua filha tomando injeção, vomitando ou trocando a fralda dela e ver sangue e não poder fazer nada. Por não estar nas nossas mãos, mas estar nas tuas. Eu tenho um irmão que se curou numa fogueira santa de epilepsia, o casamento dos meus pais que se restaurou numa fogueira santa, meu casamento que também é fruto de uma fogueira santa. E eu comecei a concordar com a minha esposa, nós concordamos, vamos com tudo, porque nós não tínhamos muita coisa. Por qual motivo? Porque a doença acaba com tudo. A situação econômica, perdemos tudo.
o que nós fizemos foi o seguinte: nós nos lançamos sem paraquedas. Nós teríamos para pagar mais tratamentos, para o que surgisse naquele momento, as passagens, se precisasse de algum remédio. Nós tínhamos o dinheiro suficiente com o que a gente vendeu para encontrar uma saída. Mas dissemos, é vida ou morte, é tudo ou nada. E eu lembro muito bem que quando eu entreguei o meu voto, minha oração para Deus foi: Senhor, a minha parte, a parte da minha esposa está feita. Coloca a sua unção nas minhas mãos. E quando eu vá onde a minha filha está, eu não sei o que vai acontecer, não faço ideia de como, não tem jeito, mas fizemos nossa parte. Que a minha filha receba um milagre que glorifique o seu nome, que faça saber que o que nós fazemos é real e o que estamos vivendo, o que nos pregam, tudo é real. Eu entrei onde a Sara estava, não podia entrar, tinha algumas restrições, os médicos pareciam astronautas, e eu entrei. Tirei todo mundo do caminho e coloquei as minhas mãos sobre a minha filha, e aconteceu algo sobrenatural. O que foi que aconteceu? Em uma hora e meia, saiu um médico correndo, gritando: cadê a mãe da Sara? E a minha esposa, ela estava almoçando, e eu lembro que eu falei: a mãe dela não tá, mas eu estou. E os médicos, eles me viram com tanta alegria, e o médico falou assim, e essas palavras são para glorificar o nosso Deus. Ele me disse: nós acreditamos na ciência, nós somos médicos e não saberíamos explicar o que eu vou dizer, mas de umas horas para cá, as células da sua filha são novas. As células que estavam matando a sua filha, agora parece que como se tivessem colocado células novas. Ela não tem nada, não tem nada. O semblante da Sara mudou completamente. Não somente nos exames, mas literalmente o semblante mudou. Dei banho nela na banheirinha e até ela sabia que estava curada, porque antes estava chorando o tempo todo. E aí já se despediu das enfermeiras com sua mãozinha dizendo tchau, já vou embora, quando nos deram alta. Então foi aí que entrou o poder de Deus completamente. Eu senti que aquela injustiça que nós tínhamos enfrentado, nosso Deus, que é o nosso juiz, nos aprovou. Porque nós nos apresentamos no altar com provas. Nos apresentamos no altar com atitudes. Não foi só para dizer: ah, sim, acreditamos, porque é muito fácil dizer isso, que acreditamos é fácil. Mas quando você se apresenta diante de Deus com provas e atitudes, não tem falha. Ele é justo e eu me senti justificado, agradecido, feliz. E o melhor de tudo, a nossa fé se triplicou. Mas e aí? Hoje, onde está a filha de vocês? Está aqui com a gente. Aqui com a gente. Oi, tudo bem? Já cheguei. Alguém me chamou? Tô aqui. Eu me sinto segura, muito bem. Estou na 3ª série, tenho 9 anos. Eu pratico jiu-jitsu, que é uma arte marcial. Eu já ganhei uma medalha de 2º lugar e um reconhecimento também de 2º lugar. E ela aparece em um programa fazendo receitas. Olá, amiguinhos! Bem-vindos ao Chefinho! No dia de hoje vamos fazer docinho de coco. Você gostou? Tá delicioso. Aprovado. Me sinto muito feliz. Existem tantas crianças assim e Deus me curou. Eu sou um milagre de Deus. Eu agradeço a Deus por muitas coisas. Agradeço pela minha saúde, pelos meus pais,
por ter uma família abençoada e por tudo. Tudo. Porque graças a Deus eu posso estar aqui.